aí, ó. Deixa ela. Nossa, que delícia. Agora você vai. Agora você vai. Mano! É tipo pega-pega. Legal. Entendeu? Vamos entrar no mar? Agora? É. Vai estragar meu cabelo, amiga. Eu lavei meu cabelo hoje. Vamos curtir, vamos aproveitar essa viagem. Olha esse mar, gente. Olha esse mar. Ele é muito calminho. Pode entrar até o fim. Pode. Na verdade, eu acho que a gente tem que pegar a toalha, né? Que a gente não pegou nada pra vir pra cá. Ai, que pena, ai, né? Que pena. Mas eu quero entrar. Vamos pegar a toalha e voltar pra cá? É bom que eu deixo meu celular lá, amiga. É, você deixa as suas coisas. Eu não quero deixar aqui, né? Mano, mas sério, olha quanta gente que tem aqui. A gente tá aproveitando amiga, demais, né? Amiga, deixa eu perguntar. Você sabe que show é hoje? Meu, eu acho que é do teto, né? Do teto? E tem de mais um, não tem? Que roupa que você vai? Mano, eu não faço ideia. Eu nem trouxe tanta roupa assim. Dá pra gente combinar aí, tipo, igual, é, né? Nossa, esse é o que legal. O que você pensou? Eu pensei com um vestidinho, eu acho. Não sei, eu não trouxe vestido. Eu trouxe um vestido só. Ah, então eu não vou de vestido, então. Porque eu quero estar igual você. Eu quero estar trigêmeos, entendeu? Tem é como verdade. Ver isso? Eu acho que a Vitória vai gostar. Vamos contar pra ela. Vamos conversar com a Vitória. Vai. Vai pra praia também. Vamos. Sabe o que eu queria? Porque ela tá chata comigo. Tipo, ela tá estranha. Nossa, comigo ela tá insuportável. Mas enfim, a gente vai pegar as nossas coisas e vamos vir aqui, ó, no mar. Porque, ó, chama, que delícia, viu? Ah, a gente acabou de encontrar aqui. Olha, bom dia, né? Bom dia. Nossa, daqui dorme, né? Meu Deus, como você consegue dormir tanto assim, né? O que vocês estão fazendo aqui naquele quarto? Ah, o que acontece em Floripa, morre em Floripa. Ah, entendi. Não é as mais boca aberta de Londrina que vai ficar sabendo o que eu tô fazendo no meu quarto. Mas eu tô boca aberta, você é boca aberta. Então pode falar pra gente. Então. Vou você perguntar pro seu Vinícius o que é isso. Tá, mas enfim, depois eu converso com ele. Seguinte, vamos entrar no mar agora? Ah, que chato, né? Por que que você tatuou então? Pra ficar bonitão. É, tava precisando. Mas tá bom, a gente vai entrar no mar. Deixa já a gente se ver. Oi, tia! Manda um beijo aqui. Vamos entrar no mar juntas? Vamos entrar no mar? Vamos, bora. Vem logo, vai, que eu tô com pressa. Notícias. Vai, você menina. Já viu o tanto de escada que tem aqui? Tá, vem logo, vai, dá mão. Olha aqui. Vai, vamos. Mete a mãozinha na minha perninha. Mano, que perna dura, velho. Não precisa de academia. Nem aqui. Precisa mais de academia, cara. Ó, pior que realmente essa escada aqui, ó. Cansa pra caramba, cansa muito. Ela já é outra cama do dia. Bacana. Nossa, tem água dentro do quarto? Ah, sabe? Deve ter, tem água, tem copo, tem tudo nesse quarto. Vai tomar tudo? É, vou tentar devagar pra se ligar, tomar um banho, sei lá, tá queimado, sei lá, qualquer coisa do tipo. Ó, isso aqui é muito chique, né? É, isso aqui é muito chique. Você sabia? Você sabia? Meu Deus do céu, se acabar aí minha fé, a gente não entra no quarto nunca mais, né? É, verdade, como que a gente entra assim? É, então, a gente... Ué, cadê ela? Ai, não sei, mas deixa eu pegar alguma coisa pra mim ver. Vai, pega. Será que ela saiu? Ela foi. Aqui, ó, vou pegar água lá. Mano, onde que a Vitória tá? Você sabe? Ela tá em ligação. Espera, hoje já não tá. É que eu sou uma alívio, Fifi, eu quero saber o que ela tá falando. Vem comigo. Menina, olha. Nossa, trouxa! Olha,
Não é ciúmes, eu já falei. Não é ciúmes. Não é ciúmes. Não, não. Relaxa. Não é. Tá com ciúmes que eu tô muito grudada com você. A gente nem tá grudada. Eu também, a gente nem tá deixando ela de lado, não tô entendendo isso. É porque vocês são gêmeos, elas são muito grudadas. É que realmente eu tô muito grudada com você. Eu acho que ela deve estar com ciúmes. Deixa eu falar. A gente vai bater na porta ou fingir que a gente não tava aqui? É melhor, é que eu não quero ficar sabendo dessas coisas. Então, eu vou fingir que nada aconteceu. Se ela perguntar. Tá. Tava falando com quem? Tava falando com a minha mãe. Ah. Vocês foram o quê? Dar a volta na praia inteira? Vocês é que assim, a gente ia te chamar, né? Não chamou por quê? Não, vocês estão muito juntinhas, tá, Lina? Muito, muito juntinhas. A gente ia chamar você pra ir pra praia, né? Realmente, a gente ia te chamar de verdade mesmo. Ai. E assim, a gente voltou pra isso. Não, a gente tava montada nela. A gente voltou só, tipo, a gente só molhou o pé e falou assim, nossa, a água tá quentinha, pô. Vamos chamar a Vitória agora. Aham. Tá bom, tá. Então tá. Por que você acha que a gente... Tinha. É, então, não sei. Vocês estão muito juntinha, né? Mas você tá com... Não faz sentido, né? Sim, nem. São sua irmã. Que ciúme de você, Letícia. É que, tipo assim, a gente não escutou nada, né, Letícia? É, a gente não viu nada, você tava falando. Tipo assim... Ouvi? Eu? Ouvi? É porque ouvi eu acho muito feio. Muito feio. Quem escuta atrás da porta? É. Vocês estão muito estranha, tá? Pro meu gosto. A gente? Eu? Você? A gente estranha? Eu não estou estranha, não. Uhum. É, não. É, falando nisso, sabe o que eu esqueci? O que é que você esqueceu? Eu acho que eu esqueci meu amarrador lá embaixo. E eu acho que eu esqueci meu celular lá embaixo. É. Opa, meu celular não, porque meu celular tá na minha mão. É. Mas... Meu Deus. O carregador. Carregador. O carregador. É. É. Tá no quarto dos meninos. Tá no quarto do moleque, é. Vamos lá. Então, tá. Então, ah, mas volta logo, gente. Pra não. Gente tomar uma marquinha lá. Que top, que é. Top. É isso mesmo. Mano, ela tá com muito ciúmes da gente, cara. E agora? Você tá bem? É, eu fiquei meio paia, né? Porque, tipo assim, eu não esperava por isso, né? É, mas... Esse moleque não quis esperar? Acho que não. Não, porque eu uso a gente controla lá embaixo. É, vamos lá. Mas sério, eu fiquei tipo assim, eu fiquei sem reação. Eu não sabia se eu falava, se eu não falava. Mas... É, eu fiquei muito sem reação. Leia, mas eu já te pedindo desculpa. Ah, não, tudo bem. Ela tá com ciúmes porque, tipo assim, vocês sempre estão juntas, sempre tá grudada. É. E assim, eu acho que eu coloquei a mesma roupa que vocês. Elas devem estar meio que se incomodando, assim. Eu vou falar com ela. Vai lá falar com ela, que eu vou ficar aqui fora. Eu... Então vai lá. Sim. É, vai indo lá que eu vou ficar aqui fora. Mas, tipo assim, gente, a Vitória tá com ciúmes de mim. Quem diria, né? Eu era brigada com a Vivi e agora eu tô direto com ela. Porque deu um rolo lá com o Vini. Na época ela tava fazendo um casal fake, vamos dizer assim, com o Vinícius. Pra fazer serviço pra mim. E quem diria, né? Tipo, a gente tá muito próximo agora. E eu acho que a Vitória, com isso, ela está se incomodando demais. Mas, enfim, tipo, eu não tô fazendo nada com o posto. Eu não tô, tipo, segurando as duas nem nada do tipo. Só é um ciúmes de mãe, eu acho, né? Porque elas nasceram juntas, sempre foi juntinhas. Então, tipo assim, é uma fase meio maluca da Vitória e evitar o vencimento. Mas enfim, né? Eu não quero, tipo, discordar as duas. Falei pra ela, não falar com ela, porque eu não quero dar briga pra ninguém. Como elas são família, né? Tipo, eu não quero. Imagina eu brigar com uma das gêmeas, separar as duas. Eu tô ferrada, velho. Mas enfim, né, gente? Espero que ela já tenha conversado ali. E é isso, cara. Mas essa viagem, eu quero ter história pra contar. Então, ó, já eu vou entrar nessa piscina, já vou no mar. E eu quero aproveitar tudo isso aqui, porque olha esse lugar. Sensacional tudo isso. Ai, mas enfim, eu tô pensando que está muito, né?